9 anos atrás, um homem ousou dar um grito de independência, um grito de liberdade no nosso país. E quase 200 anos depois, a gente ainda está clamando por essa liberdade. Mas a palavra de Deus diz que a única coisa que nos liberta é o Senhor. O Salmo 127, ele nos diz uma coisa, que se o Senhor não prover, se o Senhor não guardar, se o Senhor não edificar a nossa nação, quem é que vai edificar? A nossa dependência é somente do Senhor. Nós estamos aqui nesse dia, o COMEAN, Conselho dos Pastores, daqui da cidade de Artur Nogueira, que representam juntos uma igreja, a Igreja de Cristo. Evidentemente que cada um cuidando de uma denominação, de uma parte dessa igreja. Mas nós aqui, independente de placa, independente de denominação, estamos representando uma cidade como um corpo só. Um corpo que vai clamar a Deus pela nossa nação. Amém, queridos? Amém? Nós vamos estar nos reunindo agora em oração, numa só fé, num propósito apenas. E por causa da diferença de denominações, nós não sabemos quantos de nós temos a fé em Deus na mesma linha. Mas então existe na palavra de Deus um modelo de oração. Um modelo que o Senhor Jesus ensinou para o povo. Para que quando clamássemos a Deus, seguíssemos uma ordem, seguíssemos uma linha. E esse modelo nós chamamos de a oração do Pai Nosso. É o modelo de oração. E todas as vezes que você entrar na presença de Deus, através desse modelo, se lembre que o Senhor Jesus, ele nos estabelece princípios desse modelo. Então nós temos que entender como são as declarações e quais são os resultados dela para nós. Nessa declaração você pede e nós pedimos, eu tenho certeza que cada um de nós pedimos para o Senhor que o reino de Deus ele desça sobre a nossa terra, sobre a nossa vida. A gente faz isso continuamente, só que a gente precisa entender o que é a característica principal de um reino. Um reino é um lugar onde um rei determina e ninguém questiona. E quantas vezes nós questionamos os princípios de Deus? A nossa luta, o nosso desejo, e eu tenho certeza que cada um aqui de nós compactua com a vida do mesmo desejo. Façamos palavras que depois vão cair por terra. Que essa oração que nós vamos fazer, ela seja uma expressão de verdade na nossa vida, na nossa casa, na nossa cidade. A transformação de uma nação começa numa casa, começa dentro de uma família, começa na igreja, começa fora da igreja, nas casas. Então, queridos, nós temos que entender isso.
quando você pede para que a vontade de Deus seja estabelecida aqui na nossa vida, seja feita a tua vontade, nós temos que procurar saber qual é a vontade de Deus para uma nação. E a vontade de Deus para a nossa nação é que a liberdade realmente aconteça. A liberdade da injustiça. E nós estamos vendo acontecer a liberdade da confusão. Nós queremos uma nação livre de injustiça, uma nação justa, uma nação que tem comunhão, uma nação que é representada por um povo. Amém, queridos? Vamos agora então nos posicionar. Vou pedir para que